Se realmente existe rio de água viva no seu interior, aleluia, você tem dons espirituais percorrendo dentro de você, você tem desejo de glorificar a Deus, com certeza, aleluia, vamos estar exaltando o nome do Senhor, porque Ele pertence, aleluia, a Ele pertence toda honra, toda glória, todo louvor, todo poder, está nas mãos do nosso Deus, e agora, aleluia, esse poder sobrenatural vai estar envolvendo a sua vida de tal maneira, aleluia, que você não vai conseguir ficar quieto aí no seu lugar. Aleluia, aquietai e vede o meu livramento, diz o Senhor para a tua vida.